Paz e graça a todos inscritos aqui no canal Teologando Presbítero Pedrosa para mais um vídeo. No vídeo de hoje vamos estar novamente desconstruindo, desmontando todo esse sistema tenebroso das inovações, dos modismos, bruxarias, feitiços, feitiçaria, tudo o que está girando em torno desse sistema, vamos, pela palavra de Deus, está desconstruindo em nome de Jesus Cristo, ok? E para corroborar a nossa argumentação, para a gente começar logo desmontando, desmantelando esse sistema tenebroso, a gente lê aqui em 1 Timóteo capítulo 4, versículo de número 1. O Espírito expressamente afirma que nos últimos tempos alguns desviarão, apostatarão da fé, dando ouvido a espíritos enganadores e doutrinas de demônios, sob a influência da hipocrisia de pessoas mentirosas. Olha, presta atenção que Paulo já doutrinava a igreja naquela época e também seu filho na fé, Timóteo, justamente para o aparecimento de pessoas com essa característica, hipócritas, mentirosas, tá certo? Com a mente cauterizada. É o que Paulo diz aí no texto, líderes que proíbem casamento e ordenam a abstência de alimentos que Deus criou para serem abençoados, né? Recebidos com ações de graça. Então, com base nesse texto é que a gente monta a nossa argumentação no vídeo de hoje. E a proposta do vídeo de hoje, irmão, é falar sobre essa bruxaria que é a fogueira santa de Israel. Tá certo? Que nada mais é do que uma forma inventada pela empresa universal do reino de Zeus para granjear recurso financeiro daquelas pessoas incautas, indoutas, que não têm a mínima percepção dos fatos, não têm o mínimo conhecimento das escrituras, palavra de Deus, ok? E a fogueira santa de Israel é um modismo criado pelos bispos da Universal justamente para isso, ok? Eu tenho aqui algumas matérias relacionadas com essa proposta. Algumas matérias são novas, outras matérias são antigas, que também seguem este mesmo padrão, e a gente vai analisar neste vídeo aqui de ex-bispos, ex-pastores, pessoas que já viveram no mundo, no universo universal do reino de Zeus e hoje estão fora. E ao passo que elas saíram do reino de Zeus, elas estão denunciando também, juntamente comigo, esses modismos, essas inovações, essas bruxarias contidas dentro deste sistema, dentro desta empresa, tá certo? Quero deixar aqui um abraço fraterno para o Palhaço Cristão, Palhaço Protestante, o Dallas, canal do Dallas, tá certo? Canal do Profeta Nervosão. Peço a vocês que se inscrevam nesses canais, porque são pessoas que também, juntamente conosco, estão denunciando essas bruxarias que é a Igreja Universal do Reino de Zeus, ok? Primeira matéria aqui no Gospel Mais, ex-bispo diz que a Universal lava dinheiro da fogueira santa para financiar templos da Europa. Vamos dar uma olhada nesta matéria aqui, porque é algo que já foi denunciado ao Ministério Público, tá certo? E por esses dias, o bispo Edir Macedo, ele tem se levantado de uma forma, e tem até um vídeo girando nas redes sociais, que ele fala abertamente que esses pastores que deixaram a Universal, eles estão endemoniados, são picaretas, são pessoas caídas. Este é o bispo da Universal se dirigindo a ex-membros de sua empresa, de sua denominação. Então a matéria diz: ex-bispo Alfredo Paulo Filho, da Igreja Universal do Reino de Deus, afirmou que a denominação fundada por Edir Macedo Mãozinha
mantinha um esquema ilegal que movimenta milhões de dólares no exterior. Todo mundo está ciente disso, que a empresa Universal nada mais é do que uma forma cavernosa, perigosa de lavar dinheiro, tanto aqui no Brasil como também no exterior, tá certo? A operação irregular teria sido feita ao longo de 7 anos e os valores tinham como destino a manutenção de templos na Europa, as filiais da TV Record no continente europeu. Alfredo Paulo, 49 anos de idade, diz que foi responsável pela Universal em Portugal entre 2002 e 2009. Um dos principais auxiliares do Bispo Macedo. Antes de atuar na Europa, liderou a igreja em estados brasileiros como Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, Minas Gerais e São Paulo. Na entrevista concedida à Folha, Alfredo Paulo alega que a denominação criou um esquema complexo para fazer remessas de dólares ao menos 2 vezes por ano. Os valores vinham da campanha da Fogueira Santa de Israel, em Angola, e cada viagem, pelo menos 5 milhões eram despachados. Para você ver como é o modus operandi desta empresa que muitas pessoas matam e morrem chamando de igreja. Irmãos, é impressionante como existem pessoas idiotizadas por este sistema. Pessoas que não conseguem enxergar um palmo à frente do seu nariz. Pessoas que não conseguem perceber quão grande é o abismo que essa denominação, esta empresa, a Universal do Reino de Deus, tem produzido, tem promovido na vida de muitas pessoas que hoje estão falidas. Vamos para mais uma outra matéria. Eu pretendo passar aqui algumas matérias para a gente ter um subsídio aqui neste vídeo, para ver que se pessoas que vão assistir ele possam, de uma certa forma, através da revelação da graça e do Espírito Santo de Deus, despertar deste sono, desta ilusão que elas estão vivendo, estando dentro dessa empresa. Olha outra matéria aqui. Igreja Universal rebate acusações de ex-líderes à Fogueira Santa. Frutos estragados. Isso aqui é aquilo que eu falei, né? O Bispo Macedo, por esses dias, estava revoltado em um de seus vídeos, justamente atacando ex-bispos, ex-pastores que estão denunciando, tá entendendo? Fiquei sabendo que existe uma turma de pessoas que estão granjeando pessoas que foram lesadas dentro desta empresa, né? Quem está encabeçando isso é o profeta Nevozão. Aconselho você a assistir o vídeo dele. E uma dessas pessoas que acionaram a justiça contra a Universal ganharam, tá certo? Me parece que foram 6 milhões e 200 mil reais, né? Foi um caso relacionado com vasectomia, né? Os pastores eram obrigados a fazer a vasectomia para evitar terem filhos, para justamente não serem um peso financeiro para a instituição. Olha outra notícia aqui também. Bispo diz que a Igreja Universal usa Fogueira Santa de Israel para sustentar uma emissora de TV. Isso aí é sabido, já é uma proposta dentro do Ministério Público, foi acionada no Ministério Público, né? Algumas pessoas já falaram sobre isso, que a Rede Record de televisão foi comprada justamente com o dinheiro dos dízimos e das ofertas dos fiéis. Mas vamos dar uma olhada nesta matéria aqui. Bispo diz, né? O bispo Alfredo Paulo, ex-sacerdote da Igreja Universal do Reino de Deus, gravou um vídeo para denunciar um esquema de corrupção
supostamente montado pela cúpula da denominação para aumentar a arrecadação de doações durante a campanha da chamada Fogueira Santa. Segundo Paulo, que atualmente lidera a Igreja Cristo do Recomeço, a Fogueira Santa é a galinha dos ovos de ouro da Universal, porque durante o período em que os fiéis são instigados a doar para terem seus pedidos atendidos após o ritual de queima de papéis, a denominação do bispo Edir Macedo chega a quintuplicar os valores normalmente arrecadados. Ou seja, a proposta muitas vezes dentro dessa bruxaria, desse ritual de magia negra dentro da iurde universal do reino de Zeus, é justamente instigar as pessoas a contribuir. Eu já vi vídeos, né? Eu até postei no meu canal uma vez, e eu acredito que foi isso o que culminou no que o canal foi derrubado, e eu estou tendo muito cuidado com isso. Um vídeo onde um bispo, que eu não vou citar o nome dele, instigava os outros bispos na proposta da Fogueira Santa, onde ele perguntava ao bispo, o bispo que estava ali ouvindo, se ele tinha captado a mensagem. Ou seja, a proposta na Fogueira Santa, quando começasse a reunião, era chamar justamente pessoas que pudessem dar 10 mil reais, tá certo? Em determinado período do culto, da liturgia do culto, esse valor descia para 5 mil reais. Eu quero aqui 3 pessoas com 10 mil reais. Eu quero aqui 5 pessoas com 5 mil reais. Eu quero aqui 10 pessoas com 3 mil reais. E o valor ia descendo e a quantidade de pessoas ia subindo. Veja como é maquiavélico a proposta desta bruxaria chamada Fogueira Santa de Israel. Aí ele acrescenta: e ela, a Fogueira Santa, que vai sustentar, é ela, a Fogueira Santa, que vai sustentar uma emissora de televisão durante 4 ou 5 meses. Só para você ter uma ideia em termos de números, eu estava no estado de Minas Gerais, 2010. O mês normal do estado rodava, isso aqui é questão de arrecadação, tá certo? O mês normal do estado rodava em 9 milhões, ok? Quando chegou a Fogueira Santa, de 9 milhões chegou a 45 milhões, afirmou o bispo. Tá entendendo? Quando a Fogueira Santa foi instituída ali naquele estado, o que antigamente se arrecadava por mês 9 milhões, agora estava se arrecadando por mês 45 milhões de reais. Isso tudo às custas do suor daquela pessoa pobre, daquela pessoa que às vezes não tem o que comer em casa, mas quando vai para esses rituais, essas diabruras da Universal são instigadas a contribuir muitas vezes com aquilo que elas não têm. De acordo com o religioso, aqui nesse parágrafo aqui, ó, de acordo com o religioso que passou por mais de 30 anos como membro da Universal, no mês da campanha existe uma meta a ser cumprida. Olha, veja bem, observe. Os pastores sabem que aquele que não dobrar a arrecadação da Fogueira Santa é como se ele estivesse mal, ele não cresceu. Veja que existe uma mecânica dentro desta instituição que você tem que se superar a si mesmo ou superar os outros também. Então, sempre existe um certo tipo de competição entre eles para ver quem arrecada mais. Impressionante. Uma igreja que dá normalmente 100 mil, ela tem de dar mais de 200 na campanha da Fogueira Santa. Se ela dava 500 mil sem a Fogueira Santa, ela tem de dar ao menos 1 milhão
acrescentou o bispo. Ainda segundo Alfredo, esses valores arrecadados na campanha são usados pela denominação para custear seus programas de televisão e que, no caso de bens materiais doados por fiéis, há pessoas que acabam enriquecendo com a venda. É impressionante, minha gente. Aqui fica o meu apelo para todos os que estão assistindo este vídeo. Tá entendendo? Não é brincadeira, não. Isso aqui é notícia que está sendo vinculada nas redes sociais. Todo povo sabe que culto, para que seja culto aceitável a Deus, não precisa haver rituais. Os rituais foram abolidos em Cristo Jesus na cruz do Calvário. Hoje nós somos salvos pela graça, não precisamos de feitiços, de amuletos, de emblemas, não precisamos de intercessores, precisamos apenas da graça de Deus em Cristo Jesus, o nosso Senhor. Está entendendo? A palavra de Deus é que nos conduz a Cristo, a entendermos os pormenores da salvação. Então, quando você vê uma instituição, onde nessa instituição existem rituais, cerimônias, amuletos, coisas que remetam a fé das pessoas ao divino, corra dali, fuja de lá, porque isso tudo foi abolido na cruz do Calvário. E o que é que eu devo fazer, Pedrosa? A fé. A fé é o elemento necessário que nos faz aproximar de Deus e receber a salvação de graça e pela graça. Você não conquista a salvação. A salvação é nos dada como presente, como dádiva, vindo da parte do Pai. Pela graça sois salvos, mediante a fé. Isso não vem de vós, é dom de Deus. Não vem das obras, para que ninguém se glorie. Efésios capítulo 2, versículo 8 e 9. Amém? Se você que me assiste neste vídeo está sentindo um desejo enorme, você está sentindo ser tocado pelo Espírito de Deus aí, a tua mente está pegando fogo, a tua consciência está te alertando que, estando nesta condição, dentro desta religião, dentro desta denominação, você está sentindo agora um arrependimento profundo no teu coração, no teu entendimento. Então é a palavra de Deus produzindo regeneração em você, para que você deixe esses modismos, para que você deixe essas heresias, para que você deixe os amuletos, os feitiços e corra para Cristo. A salvação chegou à tua vida em o nome de Jesus. Que Deus em Cristo possa estar sempre nos abençoando, irmãos. Se você que me aturou até o final desse vídeo gostou de tudo que você ouviu, então deixa o teu legal aí, o teu gostei, o teu joinha, ativa as notificações, compartilha este vídeo com mais pessoas, fazendo com que este trabalho chegue o mais longe possível para a glória do nome de Jesus. E lembre-se, não precisamos de amuletos, não precisamos de outro intercessor. Jesus Cristo é único e suficiente. Único porque não existe outro, suficiente porque não precisamos de outro. Amém? Deus abençoe a todos no nome de Jesus.